Tami e Juliana já tinham duas duplas ali no pé das duas, as duas duplas que vêm no pé das duas sempre, mas elas vêm ganhando, elas perderam aqui no Brasil uma única vez. São nossas adversárias. Elas têm mais experiências que a gente, né, no trampolim de 3 metros. E a gente fica observando. Agora a gente está focada nessa competição. A Juliana vem vindo de uma lesão, vai até competir só para a gente garantir essa vaga. Já não acho justo eu, como classificada, ter que me sacrificar para garantir uma vaga. Então eu vou conseguir a minha vaga mais uma vez. Seria muita injustiça uma dupla que é campeã desde 2007 até hoje perder a vaga. E toda vez a gente tem que provar. Parece que tá todo mundo no complô contra a gente. A gente representou muito bem o Brasil na Copa do Mundo. Que é onde tem a pressão, onde todo mundo quer ir bem, com a torcida lotada, cada um buscando a sua vaga. Então a gente representou bem ali. Vou ter que todo dia provar. A curva de treinamento. Se eu tiver no auge agora, não vou estar em agosto. Tive uma lesão grave há um tempo atrás. Não vou saltar as provas individuais, porque o meu objetivo é a Olimpíada. E eu falei, pô, se eu não saltar, a Tami sai da Olimpíada? Como é que pode ir? Como é que pode a gente ganhar tanto tempo e, por causa de uma prova, vou tirar o sonho da garota? Não vou, senão é justo. A gente mudou nossa série, a gente mudou, baixou o grau de dificuldade para competir bonito, fazendo o mínimo de erros possíveis, que foi o que a gente conseguiu fazer e mostrar que mesmo não fazendo a série que a gente gostaria de apresentar na Olimpíada, a gente é dupla. A gente não é uma dupla oportunista, nós somos uma dupla sólida. A gente não se formou agora porque o Brasil tem as vagas das provas sincronizadas na Olimpíada. É, a prova individual da Juliana, eu já consigo a classificação dela na Copa do Mundo, porque o atleta individual que conseguisse ficar entre os 18, a vaga era para o país. Se ficasse entre os 18 e o índice, a vaga era dele. Então a Juliana fez o índice e ficou em nono lugar, então a vaga é dela. Eu estava buscando chegar nela. Ela sempre foi um ponto de tipo, eu quero chegar na Juliana Veloso, eu quero ser melhor que a Juliana Veloso. Essa prova para ela, sabe, se sentir mais segura e saber que ela é uma grande atleta e ela sente-se segura porque ela tem a Juliana, desde pequenininha vendo sempre a Juliana, sabe, o meu ídolo e tal, então agora ela viu que ela pode mesmo, a Juliana notando que ela pode saltar e ganhar essa prova assim.